Boa tarde, nação rubro-negra. Eu sou o Jonas Stelman, da página Toque Passe FC. Flamengo jogou ontem, né? Hoje é domingo, jogou ontem, enfrentou a equipe do São Paulo no estádio do Maracanã. Não foi o que efetivamente a torcida do Flamengo esperava, a torcida que mais uma vez chegou, lotou, botou mais de 60 mil pessoas no Maracanã, fez uma linda festa, mas o Flamengo não correspondeu em campo, né? Placar 0-0, a equipe do São Paulo, como bem disse Jorge Jesus na sua entrevista coletiva, a equipe do São Paulo foi apenas para poder não perder de muito. Se fechou todo, o árbitro muito mal na partida, invertendo faltas e principalmente amarrando o jogo. Ninguém conseguia dar dois, três passes sem sofrer uma falta e o árbitro dando qualquer faltinha, não deixando o jogo ter volume, não deixando o jogo correr. Lógico, ele tem que coibir a violência. Mas o jogo foi muito amarrado, tanto que ontem deu na Globo que foi o jogo mais faltoso do Campeonato Brasileiro. Então, a estratégia do cientista Diniz, que estreou ontem pelo São Paulo, foi efetivamente parar o Flamengo na base da porrada. E foi isso que aconteceu. O Flamengo não conseguiu render porque não conseguiu jogar. Não teve espaço para trabalhar a bola, porque sempre quando pensava em fazer alguma coisa, a equipe do São Paulo ia lá e parava com falta. Para você que está vendo aqui, essas são uma das. Tem várias camisas por do Flamengo. Mas para mim aqui são as mais especiais, né? Essa aqui porque tá com a assinatura aqui do Júnior, né? E do, aliás, do Vanderlei Luxemburgo e do Zico aqui, ó. Com uma dedicatória ao amigo Jonas, com muito carinho, Zico. Essa aqui também do Zico e também do lateral esquerdo que jogou lá no Flamengo. Foi revelado pelo Flamengo o Leonardo. E essa aqui tá em branca, não tem nada. Tô esperando para ganhar algum autógrafo aí de alguém. Tô aqui aproveitando que a família viajou. Tô no estúdio aqui da família, né? Que fazia o canal lá da Antonella. Antonella Stelman, segue lá, curte. É muito legal. Coloca o teu filho para poder assistir que você não vai se arrepender, mas o meu canal aqui é Flamengo. É Flamengo. Eu tinha conversado aqui, estava até na pauta, sobre o fato do Jesus ter poupado. O Jesus não é maluco, ele não é doente. Ele é muito inteligente. Se ele poupou os dois laterais, é porque a fisiologia do Flamengo achou melhor. O técnico não tem conhecimento de fisiologia, de preparamento físico. Até tem, mas não tão amplo quanto o profissional. Então, evidentemente, que chegou para o Jesus a informação de que os dois laterais do Flamengo deveriam ser poupados, porque está prestes a estourar. O Flamengo agora vai jogar todo sábado, domingo e quarta. E quarta-feira é o jogo do ano. Todo jogo de Libertadores se tornou o jogo do ano, porque o Flamengo sonha com a Libertadores, mas o Jesus não quer só vislumbrar uma Libertadores, ele quer. Lógico, evidentemente, ele sabe que a prioridade do Flamengo é Libertadores. Mas se por acaso acontece do Flamengo ser eliminado, ele não jogou fora o brasileiro, né? Então, para amenizar o ano, tem um brasileiro para disputar. E tá fazendo certo. O Flamengo tem elenco para isso. O que o Flamengo não tem são laterais, infelizmente. O Flamengo não tem laterais à altura de Filipe Luís. Eu não sei se eu ou a torcida do Flamengo estamos mal acostumados com as últimas atuações de Filipe Luís e Rafinha, que calou minha boca, os dois, ambos calaram a minha boca, porque quando os dois vieram eu achei que não ia vingar, porque são jogadores com uma certa idade e eu achei que não vinha com essa resistência física, que vinha mais para poder realizar um sonho e não cooperar muito. Meu amigo, ontem quando o Rodinei entrou e o René, inacreditável, o René foi considerado ano passado, eu acho, o melhor lateral esquerdo do Brasil. E o Rodinei foi considerado, quando jogou pela Ponte Preta, se não me engano, em 2017, o melhor lateral direito do Brasil. O nível é completamente diferente. O Flamengo não conseguia ter jogadas pelas pontas. Eles não são inteligentes, sabe? Eles fazem a jogada trivial. Enfim, prejudicou muito o Flamengo. O fato do Jesus ter poupado os dois laterais, eu acho que poderia ter poupado um. Ou ter entrado até com o João Lucas, o menino do Bangu, que quando entrou jogando lá em Fortaleza, jogou muito bem contra a equipe do Ceará, que o Flamengo acabou ganhando de 3-0. Então prejudicou muito. Eu acho que o Jesus poderia, ao invés de entrar com Rodinei e René, que mudou toda uma estrutura defensiva ali do Flamengo, e principalmente a saída, porque o Filipe Luís é um cara que começa muito bem a jogada com qualidade. Ele poderia ter entrado sim com o Rafinha e Filipe Luís, ter feito o placar e no segundo tempo ter tirado. Acho que ele deveria ter feito ao contrário. Mas acabou poupando e infelizmente o Flamengo não conseguiu aí manter. Eu tô lendo aqui, ó.
tá tudo anotado, porque não posso esquecer de falar nada para a nação rubro-negra. Flamengo que iria bater o recorde do Cruzeiro, não bateu o recorde, 9 vitórias. Então se igualou em 8 vitórias seguidas contra o Cruzeiro. Mas o que efetivamente importa para o Flamengo não é recorde, é título, é taça. Né? Então esse recorde aí, para mim é besteira. O próximo ponto é o campeonato. Agora o Flamengo tem que torcer hoje para o Palmeiras pelo menos tropeçar para ficar na igualdade com o Internacional. Eu admito para você que o Santos não me preocupa, Corinthians, Grêmio não me preocupa, o Palmeiras me preocupa muito, porque o Palmeiras é um time chato e principalmente tem elenco. Eu falei no início no início do segundo turno, eu falei o seguinte, que o Flamengo se deu muito bem. Por que o Flamengo se deu bem? Porque enquanto os times Palmeiras, Grêmio e Santos estavam em ascensão, o Flamengo estava descendo com o Abel. Isso no primeiro turno. E aí as coisas se inverteram. O Flamengo teve uma ascensão no final do primeiro para o segundo turno, e esses dois times tiveram uma decrescente muito grande. O Flamengo, nesse fim de campeonato, poderia até ter uma gordura maior. Porém, eu vou fazer um alerta. Desde o jogo contra o Cruzeiro, eu estou vendo o Flamengo diminuir um pouco a frequência. Eu não sei se nós estávamos mal acostumados com as atuações do Flamengo, sempre muito envolvente, sempre criando muita jogada, mas desde quando ganhou lá do Cruzeiro, beleza. Mas eu já vi um Flamengo com uma frequência mais baixa. Eu não sei se está cansando, eu não sei se taticamente os adversários já estão plotando, né, como diz na gíria militar, a forma do Flamengo jogar e principalmente neutralizar. Então eu estou vendo o Flamengo nesse momento não na descendente, mas no Flamengo que não está mantendo aquele nível, aquele padrão de futebol que vem mantendo nas próximas rodadas. O próximo tópico aqui da pauta, né? Oxe, quase não sai, é Libertadores, é o que importa. Passou o jogo contra o São Paulo. Agora é Libertadores. É outra situação e tem que tomar um cuidado muito enorme. O Renato é malandro, ele sabe jogar. O Grêmio é um dos times mais vencedores do Brasil em mata-mata e principalmente Libertadores. Então o Flamengo não tem que também entrar com ar de soberba e chegar lá no Sul. Vamos ganhar aqui também, vamos ganhar lá. Lógico, e evidentemente tem que ganhar lá quanto aqui. Tem que jogar para ganhar. Mas como é mata-mata, são dois jogos, você tem que ter um certo cuidado. Você não pode de qualquer maneira. Beleza? Porque se toma 4 lá para reverter aqui é muito complicado. E o Grêmio sabe jogar, o Cebolinha está numa ótima fase. Então tem que jogar lá no Sul para ganhar? Tem que jogar lá no Sul para ganhar. Mas também tem que saber jogar. Não adianta ir lá e tomar uma sapatada que aqui não vai conseguir reverter. Viu? A gente viu ontem que quando o Flamengo pega um time que não sai tanto pro jogo, foi uma vergonha que fez o São Paulo ontem, o Flamengo tem dificuldade. Então é jogar lá, tentar ganhar o jogo, trazer um empate para decidir aqui no Maracanã. Esse é o primeiro passo, né? Então, quarta-feira, todo mundo ligado, é um jogo histórico e o Flamengo pode dar o primeiro passo para estar numa final histórica, a primeira final de jogo único da Taça Libertadores da América, que se eu não me engano vai ser lá no Chile, né? O próximo tópico aqui, reforços da laterais. Eu já disse anteriormente, o nível dos laterais reservas para o Flamengo está muito baixo. Eu particularmente ainda não acho que o menino que veio do Bangu, João Lucas, seja o homem ideal para ser o segundo. E isso aí só comprova o quanto tempo o torcedor do Flamengo sofreu com os laterais que tiveram, né? E para você também ver o nível do futebol brasileiro. No passado, o Renê, como eu disse anteriormente, foi eleito o melhor lateral do Campeonato Brasileiro. E o Rodinei, em 2017, o Renê, melhor lateral esquerdo do Campeonato Brasileiro do ano passado. E o Rodinei, melhor lateral direito do Brasileiro de 2017. Então, para você ver que está nivelado muito por baixo. Vamos aqui a outra toga, é o Gabigol. Tanto o Gabigol quanto o Rafinha, eles estão muito pilhados. O Rafinha tem batido de frente até com Jesus, isso me preocupa, porque isso é questão de rachar grupo, né? Mas o Gabigol, desde quando ele chegou, efetivamente é o artilheiro, joga muita bola, tá fazendo gol pra cacete, ontem não fez, pode também o Flamengo não criou, não jogou bem para poder criar oportunidades para o Gabigol, mas está me preocupando, tomando amarelo bobo, de reclamação idiota, sabe? E isso aí pode me preocupar, porque é um jogo de Libertadores, um jogo catimbento, o Grêmio sabe jogar, sabe nervar, e principalmente uma final, apesar de ser um jogo só, mas pode ser expulso,
e prejudicar o Flamengo num momento histórico. Então, Gabigol, você está muito bem. Não tem necessidade de você estar tomando cartão bobo, até porque você é atacante, não é defensor, não é marcador. Então, esfriar a cabeça, Rafinha, deixa o Jesus falar. Não tem que debater e discutir em frente às câmeras, não. Chega lá no vestiário, desenrola com ele, porque tu está indo muito bem. Você está a passos largos de se tornar um dos ídolos recentes do Flamengo pelo teu envolvimento. Surgiu um vídeo dele no banco ontem, cantando todos os cânticos da torcida do Flamengo, e a galera ficou apaixonada por isso. Então, Rafinha, é o jeito do Jesus, não debate. Se for para debater, debate lá no vestiário. Não demonstra que não está tendo comando, porque senão o bicho pega. O próximo tópico aqui é caindo de rendimento. Eu disse anteriormente, desde o jogo contra o Cruzeiro, eu estou vendo o Flamengo não caindo de rendimento, como o diretor botou aqui, mas não está mantendo aquele patamar de futebol. E o próximo tópico é o foco na quarta-feira. Galera, vamos se unir, vamos torcer, vamos vestir a camisa, que quarta-feira pode ser um jogo histórico, né? Foi como eu disse anteriormente, o Flamengo não tem que chegar lá e ir para cima de qualquer jeito para ganhar, não. Tem que jogar com inteligência, tá? Todo mundo sabe, tem que jogar com inteligência, que todo mundo conhece a velocidade do ataque do Grêmio. Cebolinha, deve jogar o Diego Tardelli. Luan, preocupante, hein? O Luan tá numa ascendente, voltou a jogar futebol. Então ganhou um belo reforço o Grêmio para essa semifinal da Taça Libertadores, que é o Luan. Tá? O Flamengo, o Grêmio perdeu o Jean-Pierre, que é um ótimo jogador, perdeu o Jeromel, mas o David Braz tá jogando pra cacete e também o Luan voltou a jogar. Então tá com dois reforços aí a equipe do Grêmio, além do Renato Gaúcho, que tem que mostrar o Jesus, o elenco do Flamengo, tem que mostrar no campo, porque o Renato é muito malandro, já se calçou por todos os lados. Se o Flamengo for eliminado, ele vai bater no peito e falar, eu falei, ó, Jesus nunca ganhou nada. Mas se ele perder, ele vai falar assim, ó, eu falei, ó, com esse time aí tinha que ganhar também. Enfim, galera, foco em quarta-feira, o brasileiro, vamos torcer aí pro Palmeiras tropeçar em algumas rodadas, tem um jogo muito difícil hoje contra o Internacional, e quarta-feira vamos juntos nessa emoção, torcer pela primeira batalha para a gente poder lá no Chile vencer a guerra nesse momento histórico e bater no peito e falar, porque eu não vi, mas eu vou poder falar, eu vi o Flamengo ser campeão da Libertadores e quem sabe ser campeão do mundo jogando contra o Liverpool, foi campeão da Champions League do ano passado. Um forte abraço para todo mundo, segue aí Jonas Stelman lá no Instagram, segue Toque Passe FC aqui também no YouTube, segue o canal da Antonella Stelman, bota o teu filho, é muito legal, vários passeios, coisa bem de criança, a criança se amarra, segue lá e dá um like, tamo junto e misturado, isso aqui é Flamengo, amigo, forte abraço.